Oi gente, tudo bem? Prontos para mais uma receita? A receita de hoje é um nuggets caseiro, gente, feito no liquidificador. Ai, Ana, mas como que é isso, feito no liquidificador? Bom, é que todas as receitas que você for procurar, você vai ver aí o pessoal fazendo ali no mixer ou então naquele processador. Então eu parei para pensar, poxa, nem é todo mundo que tem mixer ou processador ou esses aparelhos estrambólicos que dá para fazer os negócios aí, os paranauê. Mas todo mundo tem um liquidificador, então eu vou tentar um jeito, fazer uma experiência para fazer no liquidificador para todo mundo poder fazer. E foi o que eu fiz, eu testei de vários jeitos. Eu consegui fazer de uma forma que não force tanto o motorzinho do seu liquidificador, né? Então, também tem vários tipos de liquidificador, tem aquele mais potente, aquele mais fraquinho. Então eu fui testando para que até aquele mais fraquinho consiga fazer. Então segue as dicas direitinho. Então é uma opção para você fazer para sua família, que a criançada adora. E é claro, sem os conservantes, né? E excesso de sódio que as empresas colocam nesse tipo de alimento. Já vou pedir para você desde já dar o seu gostei, compartilhar com seus amigos. Compartilha aí pelo Facebook, WhatsApp. Vou deixar aqui embaixo as minhas redes sociais. E se você tiver alguma dúvida com relação à receita, deixa aqui embaixo nos comentários. E também se você tiver alguma sugestão de vídeo, né? Se quiser pedir alguma receita, é só falar aqui embaixo nos comentários. Fica comigo até o final, porque faço sempre algumas considerações a respeito das receitas no final, algumas dicas. Então, muitas vezes a pessoa não acompanha até o final e daí não dá certo a receita dela, ela não sabe por quê, mas é porque eu dei a dica no final, ela não assistiu tudo. Só viu o modo de fazer, lá os ingredientes lá e tentou fazer por conta própria. Eu costumo explicar bem as receitas para não ter esse tipo de problema. No final eu sempre falo alguma coisa que eu esqueci de falar durante a execução da receita, eu falo no final do vídeo. Então é muito importante você ficar comigo até o final. Então não perde tempo não, pega o papel e a caneta para anotar os ingredientes. Para o nuggets você vai precisar de 500 gramas de frango. Para facilitar, eu já cortei ele em tiras. Uma cebola média, eu cortei ela em 4. 3 dentes de alho, uma colher de café de sal e pimenta do reino a gosto. A pimenta do reino é opcional, a quantidade da pimenta eu coloquei meia colher de café de pimenta do reino. Para empanar nós vamos usar uma xícara de chá de farinha de rosca, um ovo e opcional meia xícara de chá de fubá. Então agora nós vamos colocar no liquidificador os temperinhos. Vou pôr a cebola aqui e o alho e vou bater. Você vai fazendo no pulsar porque a cebola ela é mais difícil de triturar. Bati um pouco da cebola e do alho, eu vou começar a colocar o frango. Já bati aqui o franguinho com a cebola. Por conta da cebola é um pouco mais difícil você triturar o frango, então se você achar necessário, coloca um pouquinho só de água, mas bem pouquinho. Colocou esse tantinho de água, vai bater tranquilamente. Mas cuidado para não forçar o seu liquidificador. Como eu falei, se você preferir bater a cebola, separar, depois colocar o franguinho, não tem problema. A mesma coisa, for bater a cebola, quiser pôr um pouquinho de água, a cebola e o alho, você pode bater, coloca água, bate e pode reservar e bater o frango separado. Tome cuidado para não sobrecarregar o seu liquidificador. Então depois que você bateu, vai ficar uma massinha assim, tá? Vai batendo aos poucos, não bate tudo de uma vez, senão o seu liquidificador, se ele for fraco, ele vai queimar. Então, põe um pouquinho, bate, põe um pouquinho, bate. Aqui eu vou misturar junto com a cebola e parte do frango. Vou misturar com o sal e a pimenta do reino. Se você quiser pôr cebolinha, salsinha, pode pôr também. Vou misturar aqui. Você pode, se você quiser misturar com a mão, pode misturar com o garfo, como você achar melhor. Vamos misturar bem até ficar homogêneo. Depois eu volto para mostrar para você a parte de empanar. Agora, para empanar, já misturei o frango com os temperinhos. O que eu vou fazer? Vou pegar farinha de rosca, uma xícara de chá de farinha de rosca e eu vou pôr o fubá aqui junto. Eu vou misturar.
Por que eu faço isso? Porque eu acho que fica mais gostoso, fica mais crocante, tá? Eu acho que combina muito com frango, quando for empanar frango. Peixe também, se você quiser empanar com fubá, fica bom também. Mas é opcional, se você não quiser pôr o fubá, não tem problema, não coloque fubá. Se quiser pôr outro tipo de farinha também, pode pôr aqui. Eu não vou empanar ele com a farinha de trigo antes. Mas se você quiser, também pode, não tem problema. Então, tá pronta aqui a minha misturinha. O que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui o franguinho, já misturado o temperinho, e vou modelar ele. Né? Você vai modelar no formato do nuggets, se quiser fazer bolinha. A quantidade dos itens para você empanar vai depender muito da quantidade que você vai fazer, né? E a quantidade vai depender muito do tamanho que você vai fazer os nuggets. Passar no ovo e vou passar aqui para nossa misturinha. Se você quiser que o seu nuggets fique aquele crocante, sabe? Aquele que é mais crocante. Você pode, em vez de usar a farinha de rosca, usar aquela farinha panko, tá? Aí assim a gente vai fazendo com os nuggets. Depois eu volto para mostrar para vocês o próximo passo. Já terminei de empanar os meus nuggets. Os meus estão grandões. Se você quiser fazer menor, pode fazer. Se quiser fazer aqueles parecidos sticks, né, compridinho, pode fazer. Quiser fazer com carinho, aí você usa a sua imaginação. Então, o que eu vou fazer agora? Você pode já fritar direto ou você pode levar ele no congelador por alguns minutos, tá? Eu vou levar ele no congelador, eu vou deixar ele ali uns 20 minutinhos antes de fritar, para ele firmar mais e também para que a casquinha firme mais. Não sei se já aconteceu com vocês de empanar bife à milanesa ou então empanar frango e a casquinha soltar. Então, se você deixar ele um pouquinho no congelador, vai evitar que isso aconteça. Então eu vou fazer isso com os meus nuggets, tá? Mas é opcional, vai de você. Depois eu volto pra mostrar pra vocês como ficou. Então, gente, agora eu vou fritar o meu nuggets. Você vai deixar o seu fogo na temperatura média, porque ele precisa cozinhar por dentro e fritar por fora. Nós vamos fritar até que o nugget esteja douradinho, tá? Se você ainda não é inscrito no canal, já te convido a ir lá conhecer o canal. Se gostar, você se inscreva, tá? Vou deixar aqui embaixo todos os ingredientes para você fazer a receita do nuggets. Em todos os meus vídeos eu sempre deixo a lista dos ingredientes aqui na descrição do vídeo. Olha lá, o nuggets ele já tá ficando douradinho. Se você achar que deve virar ele, você pode virar também, para que ele frite direitinho dos dois lados. Eu vou pôr de 2 em 2 para que possa fritar tudo direitinho. Vou fritando aqui os meus nuggets, depois eu volto para mostrar para vocês como ficou. É normal que fique essa farinhazinha que ela solta, tá bom? Já já eu volto. Então, depois de fritar, o resultado é esse dos nuggets. É claro, não é um nugget igual o nuggets que a gente compra, né? Você tem a opção de pôr o temperinho que você quer. E eu vou mostrar pra vocês como ficou, tá? Ó, você pode comer com o que você quiser. Eu tenho aqui ketchup e aqueles molhos pra sanduíche. Ó, muito bom, tá? O ideal é não fritar um monte de uma vez só, porque o frango ele vai cozinhando, vai soltando água, então vai começar a espirrar. Então, para sua segurança, frita de 1 em 1 ou de 2 em 2, tá? Continua comigo até o final, que eu tenho algumas dicas e considerações a falar a respeito da receita. Já volto já. Espero que você tenha gostado da receita. Então vamos lá, né? Como eu falei no começo do vídeo, eu sempre falo algumas considerações a respeito da receita e algumas dicas. Uma coisa que acontece muito quando você está fritando nuggets, como ele é feito de frango, o frango durante o cozimento ele vai soltar uma aguinha, então eu recomendo você não fritar muitos nuggets de uma vez só. Frita no máximo 2, ou se achar melhor 1 por vez, tá? Você pode fazer uma opção mais saudável fazendo ele na air fryer,
Ou então, se você preferir, não tem air fryer, dá pra ele fazer ele assado no forno. Só unta a forma e coloca ele pra assar. 10 minutos de um lado, vira 10 minutos do outro. Com relação a empanar, eu empanei só com o ovo e a farinha de rosca misturada com o fubá. Mas se você quiser fazer daquele modo tradicional, farinha de trigo, ovo, farinha de rosca, pode fazer também. Tem gente que faz o processo até 2 vezes. Você fazendo o processo 2 vezes, a casquinha ela vai ficar um pouquinho mais grossa também. Tem gente que gosta de temperar o ovo, quiser pôr sal no ovo, pode colocar uma pitadinha de sal, né? Tem gente que até coloca a pimenta do reino. Ou se quiser temperar ali a farinha também pode. Tem gente que coloca páprica na farinha para empanar. Você pode também, na farinha de rosca, tá, gente? Se você quer substituir a farinha de trigo, não quer usar a farinha de trigo para fazer empanar primeiro, você pode trocar por amido de milho, né? A maisena, como é conhecida. Então você tem essa opção também. Se quer deixar ele mais crocante, com uma crocância assim fenomenal, você vai colocar, em vez da farinha de rosca tradicional, você vai usar aquela farinha de rosca japonesa, a famosa panko, que na verdade quer dizer farinha de rosca. Mas você pode usar que ele tem os flocos maiores, vai ficar mais crocante. Na hora de fritar, gente, você vai deixar o óleo na temperatura ideal para fritar, mas o fogo você vai deixar ele na temperatura média, tá? Porque o franguinho tem que cozinhar, né? Tem que cozinhar bem, né? Você não vai querer comer, tá crocante fora e dentro tá o frango cru. Outra coisa com relação ao óleo, você não vai conseguir reutilizar esse óleo, já vou avisando. Ao longo que vai fritando, ele vai soltando um pouquinho da farinha de rosca com o fubá. Então essas farelinhos vão ficar no óleo e ele vai escurecendo. Dependendo de conforme você for fritando, o óleo for ficando muito escuro, eu recomendo a você trocar o óleo. Tá bom? Porque queima muito rápido por causa do fubá. Mas o fubá deixa muito gostoso, com uma crocância maravilhosa. Se você quiser empanar peixes também, só com o fubá, fica muito bom também. E a dica mais importante de todas, gente. Como é no liquidificador, você sabe que o liquidificador não é um processador que nem os outros, né? Ele nem como um mixer, a fazinha dele é menor, então ele vai forçar um pouquinho mais do que se fosse um mixer. Então eu recomendo você ir colocando aos poucos o frango. Põe um pouco, bate, viu que ele virou a massinha, tira. Põe mais um pouco, bate, viu que ele virou a massinha, tira. A mesma coisa. Se o seu liquidificador for fraquinho, não coloque o frango junto com os temperinhos. Faz o temperinho primeiro, para facilitar, põe um pouquinho de água na cebola e no alho lá do temperinho, para ele virar uma pastinha, tá? Depois, e daí você começa batendo o frango. Então essas foram as dicas, muito obrigada por me acompanhar até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo!